É, galera, parece que é mais uma caçada de peça, mas todos esses gabinetes estão tá vazios. Eles veio vazio, Maria, eles veio vazio assim, alguém tiraram as peças? Ah, tiraram lá, não foi? Porra, opa, aí, velho. E era tudo PC bom, provavelmente, né? Misericórdia. Era até PC bom, velho. A maioria deles era tudo bom, essa porra. Pera aí, mano, daqui a pouco você dá uma olhada no celular. Sai Porra, daí. qual foi? Você me deixa aí? É o fogo. Te dá na maluca. Continuando, né? Porque a outra queria ver o celular. Opa aí, velho. Todos. Ei, esse daqui tem um SSD dentro. Opa aí, todos era bom, velho. Todos era bom, velho. Olha só. Em 5 da sétima geração arrancaram a porra. Tô tirado de faculdade. Lá na faculdade não deixaram passar nada, mano. Um gabinete, dois. Os gabinetes são bonitos, pelo menos. Vou levar, velho. Esses três aqui, bonitos, ó. Datel. Ó, o outro ali também, ó. Todos eles lindos, velho, mas todos os bagulho tirado, velho. As placas tudo arrancadas, todos eles sem placa. Mas bonitos os gabinetes, vou levar os gabinetes pelo menos. Oi, mano. Embalar o quê? Tá, peraí. Botei um aqui ainda aqui fora, velho. Outra daquela. Mas todas elas vazias, velho. E essa daqui também tá bonitinha, né? Só que essa daqui tá quebrada. Acho que eu não vou levar toda. Vamos ver se essa daqui tá com SSD também. Tá sem um SSD essa daqui. Um SSD arrancado dessa. Ô, mano. Sacanagem. Tem mais, velho. Não é só um mais, não. Olha lá mais, ó. Eu vou levar esses gabinetes tudo, velho. Eu vou precisar comprar gabinete tão cedo. Vou precisar conseguir gabinete bonito tão cedo, velho. O que a gente mais tem problema de vender computador é porque tá enferrujado o gabinete, tá muito feio. E esses gabinetes eles são lindos, velho, pra poder montar os PC. Ó, tem mais um ali, um lá em cima. Vou ver esses gabinetes tudo. Tem mais aqui por cima. Vou levar todos eles, mas vou falar com Maria pra ver quanto Maria vai vender, né? Obviamente ela vai querer muito caro, que ela sempre pede muito caro por essas porra. Mas tá tudo vazio. Ela não pode cobrar caro por essas porra vazia, né? Porra, agora a faculdade que pegou essas porra desse negócio aí, quem foi que tirou esses negócios? Se armou. Provavelmente os zeladores. Todos eles são em 5, vai pra lá. Em 5 de sétima geração, velho. Você é maluco, mano. Você é doido. Peraí. O HD é de quanto? Memória, 8 GB de memória. Misericórdia. Bom, galera, e aqui ainda tá cheio de fonte. Maria disse que aqui dentro também tem algumas placas. Vamos ver se a gente tem sorte e acha alguma placa aqui dentro, né? Alguma placa-mãe desses kits. Tem memória. São DDR3, velho. Então provavelmente não deve ter placa-mãe aqui não, hein? Dessas máquinas não. Elas são DDR3. Se a máquina é de sétima geração, não tem aquelas sétima geração DDR3, velho. Então provavelmente. Olha os HD. Um monte de HD de 500. Caramba. Ó, não vou precisar tão cedo, velho, de HD, velho. Isso aqui também de 500. Cadê HD de 500? Tudo novinho, tudo de escola. E tem memória também, velho. As memórias DDR3. Oi, DDR4. Perfeito, gente. Caramba, dessa vez veio algumas coisas boas. Ó, você tem memória DDR4. Vamos ver se a gente tem sorte e acha alguma placa-mãe. Vamos ver. Ó, fonte. A gente tem fonte aqui. Ih, não é uma fonte, não. Isso aqui é um webcam, velho. Caramba, é uma câmera de segurança. Acho que é uma câmera de segurança, alguma coisa assim, ó. Vamos ver. Misericórdia. Ih, uma plaquinha de vídeo. Olha só, uma Rideon. Lembra daquela vez que eu vim aqui, a última caçada que eu fiz? Tinha um monte de negócio de placa de vídeo, hein? Eu acho que elas veio do mesmo colégio. E uma plaquinha de vídeo até que não é tão ruim. Vou montar de um PC DDR2, DDR3zinho assim. Acho que dá pra poder montar um PCzinho legal com essas bichas, hein? Vamos ver. Bom, eu não vou, vou sair levando tudo. Misericórdia, menina. Rapaz, ó, muitas placas de. O que é isso? Olha o adaptador. Ah, não, mini DisplayPort para HDMI. Caramba, e tá aí dentro. O negócio tá pesado. Dell, o que é isso? Ah, olha. Bastante coisa, galera. Bastante coisa. Olha só.
Jogando tudo no chão, depois eu taco tudo aqui dentro. Eu quero ver o que tem primeiro, velho. E esses roteador aqui, esses modem. USB. Hã? Que diabo é isso? DP301 LAN USB. Eu acho que isso aqui é pra poder botar HD no servidor, no server, sei lá, alguma coisa assim, velho. Tem outro aqui, ó. Ah, esse aqui tá com cabo. Deve ser USB essa porra, quer ver? Não é USB não que pode entrar dessa. Olha. Parece tipo um SATA. Sim, galera, eu não sei que entrada é aquela. Olha, tem um aqui, uma entrada, um negócio pra... Oi. Olha a plaquinha de USB, essas plaquinhas difíceis de achar. Eu vou tirar daí, calma aí. Vou botar lá fora. Um leitor de... Como é o nome? Digital, leitor digital USB. Legal, vou botar no meu PC. Será que dá pra botar no meu PC pra poder botar digital? Não sei, né? A gente vai testar depois um dia desses. Tem muitos aqui, eu já vi mais um já. Já vi mais um. Deixa eu tirar logo tudo daqui de dentro logo, velho. Quero ver o que tem aqui. Vamos ver se a gente acha alguma placa mãe, alguma coisa boa de boa aqui, velho. Só achei uma plaquinha de vídeo. Olha, já achei cooler já, viu? Se tem cooler, deve ter processador. Será que tem processador? Vamos ver se a gente acha o processador. Tô na pressa aqui, tô na pressa. Os HD também. Os HD vai servir, velho. Os HD tá novinho, velho. Tem vários tipos de... Esse aqui parece ser de 500 GB também. Parecia de 1 TB, porque pesado pra caramba esse. Porra, eu acho que não tem HD. Ô, HD o quê? Não tem placa-mãe. É uma pena, mas acho que não tem placa-mãe. Mano, tem fonte pra caramba aqui, velho. Fonte. Mais memória. Memória DDR3. 4 GB. E ela tá... Parece que passaram borracha nela. Eu creio que os HD devem estar bom. Agora o restante das coisas. Tem bastante cooler também. Os cooler pode servir. Cooler lá eu acho que eu já tô quase sem já. Porra, não tô achando processador, galera. Pô, merda, não tem processador. Não tem processador. Tem mais algumas memórias ali embaixo, deixa eu ver. Que memória é aquela? É DDR3. Quanto giga? 4 giga. Só achei uma DDR4 e uma plaquinha de vídeo. Ah, que pena. Vamos ver aqueles negócios. Ai, minhas costas. Ai, droga. Tô podre, velho. Tô ficando velho, com certeza. Vamos ver aqui. Eu tenho que testar essas impressoras aqui agora. Porque se a impressora tiver bom, talvez o cara pague. Vou dar uma olhada nelas. Então, galera, já vou pra casa. Vou pegar só essas coisinhas aqui tudo, ó. E por sorte eu achei a fonte que pega no PC de Suede, aquele PC, ó. Eu acho que pega, velho. Acho que é da mesma fonte, ó. Do mesmo PC dele, ó. Caramba, será, velho, que essa fonte tá boa e vai pegar lá? Tomara, a gente vai fazer esse teste ainda no PC. No próximo vídeo, né? Agora nesse vídeo aqui, não. No PC lá dele a gente vai fazer no outro vídeo. Também, os gabinetes aqui também. E achei duas memórias DDR4. Tem essa daqui de 4 GB. E também tem uma de 8 DDR4. Cadê? Tá aqui. E uma de 8 GB. Uma de 4, uma de 8, né? Não, é 4 GB, pô. As duas são de 4 GB. Acho que não vi uma de 8. Ah, que eu vi de 8 foi DDR3, não foi? Teve uma DDR3 de 8. Eu tô ficando é maluco. Eu acho que eu vi uma DDR de 8 GB aqui. Ah, aqui. DDR3. Não foi DDR2, não. Tô ficando doido, não. Tô ficando doido, não. Galera, e aqui em casa tá aí todos os gabinetes que eu tinha pegado. A impressora, a outra tá lá embaixo. Vou pegar a maior ainda. As impressoras já praticamente já estão vendidas. Já deu para poder pagar tudo que eu peguei aqui. E ainda vai me sobrar mais uma grana. E eu ainda vou buscar o restante das coisas lá, né? Aí tá aqui os HD. Tem 12 HD aqui, né? Peraí, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 HD e um SSD que tá dentro de um gabinete desse aí. A gente vai testar o SSD também. Mas esses HD... Vamos testar os HD para vocês verem. Aí galera, tô testando aqui o HD, ó. Esse aqui é o de 500 que eu peguei. E você pode ver que ele tá 100% lá, funcionando. Eu acho que todos esses HD estão bons. Eu vou fazer só o quê? Eu vou só
Testar pelo menos uns três e o resto eu sei que deve estar bom. Todos eles estão novinhos, hein? Eu acho que todos eles veio de algum gabinete daqueles. E desmontaram tudo, levaram a placa, meu Deus, levaram a melhor parte, mano. Aí, ó, galera, outro de 500, tá vendo? E olha só, 100% também, ó, tá vendo? 100% de saúde. Vou testar mais um. Se eu testar mais um e tiver bom, todos estão bons, com certeza. E HD é uma das coisas que a gente tem dificuldade de achar bom, galera. Olha lá, galera, já botei outro aqui, apareceu. Ih, esse aqui tá 96% de saúde. Esse aqui, ó. Que basicamente tá bom, né, galera? Mas 96 eu não costumo vender assim, não. Mas creio que quase todos os outros lá devem estar 100%. 2% 96. Não vou testar todos, não, porque não tem necessidade. Eu creio que todos estão bons, tá? 100%. Ou nessa saúde aí, ainda assim dá para vender, né? Mas o bom é vender em 100%. Eu não gosto de passar assim para cliente. Apesar de que pode durar um bom tempo ainda, né? Mas eu não gosto de passar assim, não. Bom, como você viu, um desses HD aí, né? Tá 96%, os outros tudo 100%. Eu creio que todos esses daqui tá 100%, ou alguns estão batendo entre 95% para cima, tá ligado? Ou seja, HD é uma coisa difícil de achar, pelo menos esses que estão abaixo de 100%, que estão abaixo de 100%, aí te dá para poder vender ele com SSD. Tipo, botar um SSD na máquina e botar outro de 500, entendeu? Para poder fazer de armazenamento. Se a gente botar para o Windows, é capaz de provavelmente corromper o sistema operacional. Porque com HD com saúde baixa, galera, é ruim. Tem gente que utiliza assim mesmo. Pode estar com a saúde 10%, 0% ainda continuar funcionando. Mas isso deixa o PC lento e não é bom. Então, normalmente, quando está com a saúde baixa, eu não costumo vender. Mas ainda tá bom, né? Tá dizendo excelente lá o HD, então tá tranquilo. Vou testar o SSD. Já testei o HD, vamos testar o SSD para ver. E de quanto L também. Vamos procurar ele aqui, ver qual gabinete está esse aqui e tirar ele. As memórias não vai dar para testar. Mas creio que também deve estar boa, algumas delas aí, porque está na situação boa. Eu testei uma das fontes, galera, também. Testei uma da fonte. Ah, umas duas fontes testei, tão boa. Eu creio que todas essas fontes devem estar em funcionamento. Também vendi já um gabinete, já. Um dos gabinetes já vendi, já. Um que estava aqui, já vendi. Vendi junto com a fonte também. E meu primo até trouxe aqui mais um gabinete. Ó. Meu primo trouxe. Isso aqui já não foi eu que fiz a caçada, não, galera. Ele trouxe esse gabinete aqui que ele achou. Aí tá com um 1155 aqui dentro. Pô, bro, tira esses HD. Peraí. Aí é o que meu primo trouxe. Trouxe esse daqui. Aí tem essa placa aqui que ele disse que é DDR3 mais DDR2. E ela tá numa condição bonitinha até, galera. Não vai dar pra gente testar. Eu não vou testar isso aqui nesse vídeo. Porque isso aqui é do meu primo. A gente vai dar uma olhada nisso depois. E tem essa placa aqui também, ó, dele, ó. Que tá oxidada. Você pode ver que tá um pouco oxidada nela nessas regiões aí, ó. Não creio que essa bicha vai estar tá boa, não. Ele disse que ligou lá, ela deu o sinal, mas não testou com o bip nem nada, né? Mas tá muito oxidada ela, né? Processador esquentou, não foi? Mas tá um Pentium aqui. Ela é 1155, né? E o gabinete até que é bonitinho também, ó. Tá com tampa e tudo, só que tá um pouco enferrujado aqui em cima, né? O dele tá enferrujado. Os outros aqui que eu peguei na cooperativa, nenhum deles estão enferrujados. Tudo lindo, galera. Lindo, lindo, lindo. Pra poder montar os PC aqui, ó. Montar vai ser perfeito. Vamos tirar o SSD e testar o SSD. Essa máquina dele aqui, se vocês quiserem, eu posso fazer outro vídeo depois testando essa máquina que ele trouxe aí. Esse gabinete aqui, cara, que tá com o SSD, parece que foi bem usado, viu? Bem utilizado esse aqui foi, viu? Vamos lá. Ó, caiu ali o SSD já. Ó, é todo empoeirado. Tem um cooler gigante ali, ó. Vamos ver o SSD. Aqui tá dizendo Sora de SATA 650, mas quantos giga ele é? Não sei se é de 650, né? Vamos ver de quantos giga é. Essa merda não diz, eu acho que deve ser de 650 giga, será? Não. 240. Vai Pode daí. ser de 240, né? Deve ser 240, vamos ver. Vamos testar ali no PC. Bom, galera, como vocês podem ver aqui, já tem o HD tá aqui instalado, né? Meu PC aqui, ó, tá batendo esses dois, mas vamos jogar aqui o cabinho na dockzinha e fazer o teste desse SSD. Ó, já fez a leitura, ó, apareceu ali, ó, origem 1. Ó lá, bateu. É de 240 mesmo ele. 240 GB.
SSD a gente não testa nesses programas de coisa, né? Para poder verificar a saúde deles. Mas com certeza tá bom. Olha, um SSD de 240. Já é qualquer 100 conta aí, né, gente? Paguei 150 e tudo. Ó, tem alguns arquivos aqui, mas eu não vou ficar olhando os bagulhos dos outros, não, que eu não sou desse tipo, tá ligado, galera? Bom, galera, para poder finalizar o vídeo logo, vamos testar também logo essa placa de brau aqui, né? Essa 1155. A DDR2 dele eu nem vou chegar a testar. Provavelmente deve estar boa, provavelmente não tá, mas não vale, não importa, tá ligado? Então, a gente botar em uma maquininha para poder montar ela, né? Aí, sei lá, um gabinetinho velho aqui, alguma coisa. Mas vamos testar essa daqui, que é essa 75, ou 1155 dele. Botei aqui também o bip para a gente poder testar no bip. Vamos lá, né? Vamos ver essa bagaceira. Qualquer coisinha aqui, poder tocar aqui no pau. Ele disse que tá ligando, mas ele não testou no bip, né? Cadê, Bel? Você disse que tava ligando? Tá ligando nada. Não, pode ligar. Você disse que tava ligando e Tava tava. ligando, velho. Tava ligando. Não vai ligar nada aqui. Eu tô tomando é choque até. Ó. Tem nada ligando aqui. Ela tava ligando. Você falou assim. Ligou. A fonte ligou? Pera aí, o outro pino já saiu aqui da placa. Ó, tá. Tem que encaixar aqui direitinho. Mas mesmo assim, isso aqui não tem nada a ver. Vamos ver. Tá toda oxidada essa porra também, ó. Nem adianta, mesmo se eu tiver bomba. Fazer o que com essa porra oxidada desse jeito? Só oxida. Ah, ligou. Rodou sozinho. Ela já foi ligando sozinha, vou, galera. Sem bip no momento. Mas tá muito oxidada. Porra, tá quente mesmo. É, tá bem esquentando. Esse bip tá barreado, né? Eu acho que esse bip tá barreado. Você testa o bip assim, você tira ele, coloca na placa de novo. Tipo, vai Ele colocando assim que ele fica pipa, fazendo. bibi. Não, ele fica fazendo uma zoadinha. Deixa eu ver se a placa tem aqui. Tinha uma na placa aí. Mas eu acho que eu tinha tirado. Aqui tem um aqui, tem um aqui, bro. Tem um aqui. Tem aqui. Eu tô arrumando aqui a oficina, galera. Organizando, botando as coisas na parte de cima, ainda ajeitando aqui, mas tá uma bagunça da porra aqui ainda. Tô ajeitando aos poucos. Aos poucos não, né? Tô ajeitando hoje, né? Tava ajeitando hoje, depois deu uma parada quando fui buscar as peças. Vamos ver se vai ligar sozinho já de novo. Nada. Não, não ligou, bro. A placa tá de viadagem. Como eu falei, pra você só pode estar barreada. Tá barreada, quer ligar quando quer? Já ligou sozinha diretamente na coisa? Deixa pra lá. É, galera, então essa é a parte final aqui do vídeo. Espero que você tenha gostado da caçada. Fiz a caçada de material. Diga aí se eu me dei bem ou se eu não me dei bem. Só pelos as impressoras eu já vou tirar o dinheiro, galera. As impressoras tão ruim. Aquela ali pequena não tá ligando. Não tá ligando. É, mas a outra tá ligando. E todas as duas tá sem a toner, tá ligado? Mas tem um carinha que compra em minha mão a impressora. Eu tenho contato de alguns caras que compram impressora em minha mão. Aí só mandar para eles vão pagar. Cada uma dessas ele paga provavelmente em 150 em minha mão. Ele disse que tem interesse e vai falar comigo amanhã. Então, já tá tudo certo. Então, só com o dinheiro da impressora, já consigo pagar a mulher sobre tudo isso aqui, ó. E provavelmente eu vou lá buscar mais fonte que tem lá, né? Talvez eu pegue, porque as fontes tá tudo novinha, galera. Eu não posso deixar aquela porra lá. Vão pro lixo, aquele negócio. E ver se tem mais algum gabinete lá pra gente poder pegar, né? Mais algum gabinete desse que tá novinho, novinho, galera. Não posso deixar passar, tá ligado? Não pode deixar. Eu já vendi um para um colega meu, para ele poder montar o PCzinho dele lá, com a fonte. Vendi 50 conto, mas foi o gabinete mais feinho assim. Mas mesmo assim, galera, ainda vendi barato. Se eu vendesse com a fonte e tudo mais, poderia conseguir pelo menos 80, uns 100 conto, tá ligado? Pelo gabinete junto com a fonte. Mas vendi assim para ele, porque ele trabalha com isso, ele monta para poder revender. Ele está precisando de um, falei, passei para ele. Então é isso. Já fiz o serviço, já tive que fazer, já não tem mais nada, vou deixar guardado aqui no cantinho, depois montar esses gabinetes aqui, esses PC, ó, montar os computadores, deixar tudo montadinho, tudo bonitinho e botar para anunciar, para vender. O bom desses gabinetes, galera, desses aqui, que tem um, dois, três, tem um quatro desse aqui, desse mesmo modelo, tá vendo? Quatro desse Dato aqui, ó.
O bom dele é que eu posso montar o kit, tipo, eu boto um kit DDR3 com um i3 de terceira geração, todos eles com i3 de terceira, o HD de 500, todos com a mesma configuração, eu só preciso fazer um anúncio, só um. Aí eu deixo o anúncio lá até vender todos, entendeu? O bom é isso. Quando tiver esses gabinetes aqui pra montar o PC, vai ser ótimo. Então, foi quantos gabinetes que eu tinha pegado? Seis gabinetinhos. Seis gabinetes. Eu ainda vou pegar mais. Ainda vou pegar mais. Então é isso. Mas vocês já viram lá o que tem? Só tem isso mesmo. Só tem os gabinetes vazios. É, as fontes, não tem mais nada. As fontes, os HD, já peguei todos os HD que tinha lá. Já peguei todos os HD, não deixei HD nenhum. As memórias também, duas DDR4. Eu peguei cada uma de 4 GB, uma de 8 GB DDR3 e as outras de 4 GB também DDR3, galera. É, o leitor de cartão de. Oh, esse leitor de digital aqui, botei lá no meu PC para poder ver se ia funcionar. Não funcionou essa miséria. Tem que baixar os drives, mas. E também tem essa fonte aqui que é para poder testar o PC do meu irmão que tá aqui no cantinho já, galera. Quente. Ia ficar de fazer o teste na completa. Opa aí, velho. O mundo conspirando pra gente, ó, pra ver se essa fonte tá boa ou não. E a gente vai testar naquela máquina. Beleza, galera? Então, se liga. O próximo vídeo provavelmente deve ser a gente testando essa máquina aqui, pra ver se ela vai rodar tudo certinho, beleza? Aí eu mostro pra vocês. Então é isso. Falou, beleza. Tchau, tchau, galera.